mãos afora. É tão bom voar no tempo, essa casa voa. Oh, que bom é voar na casa que voa. Mas preciso voltar no meu lar. A coroa de espinhos. Foi para lá que os soldados levaram Jesus preso, Justin? Isso mesmo, Cork. Quem dera a gente soubesse o que está acontecendo com Jesus. Venham, vamos tentar entrar escondido. Tudo bem. Oh. O guarda está vindo para cá. Melhor se esconderem. Ah, eu tenho certeza de que ouvi vozes, mas aqui não tem ninguém. É melhor eu olhar. O que é isso? Alto! Quem está aí? Obrigado por avisar que ele estava vindo. Mas por que vocês entraram aqui escondidos? Soubemos que Jesus está preso aqui e queremos saber se ele está bem. E por que você está aqui? Meu pai foi preso pelos soldados romanos. Seu pai foi preso? Uhum. Se dessemos um jeito de passar pelo guarda, nós podíamos ajudar a procurar seu pai e Jesus também. Mas o lugar é tão grande, como vamos saber onde eles estão? Posso achar a direção exata para vocês com minha antena. Noroeste, por ali. Aqui é a prisão? Tem alguma coisa estranha. Tem certeza que a bateria não está acabando? Minha bateria está melhor do que nunca. Quietos. É agora que temos que passar pelos guardas. Venham. Vou na frente. Sigam-me. Meu nome é Oren. E o de vocês? Escutem. Escondam-se. Bem, Jesus é nosso quarto prisioneiro. Quem são os outros três? São todos marginais. Dois são ladrões e o outro é um assassino. Ah, sim, tem razão. Os três prisioneiros são ladrões e assassinos. Seu pai é um deles, é? É? É, mas ele não é um criminoso. Vejam, é melhor continuarmos antes que os guardas nos descubram. Seu amigo pode ir na frente. Eu sou o Sir. Eu sou Justin. Eu sou Corky. Eu sou Andy. Pelas escadas. É aqui? Esse parece ser o lugar apropriado para Jesus estar preso. Sim, mas e meu pai? Depois nós achamos ele. Vamos checar aqui. Pronto. Quem é o próximo? Sou eu, senhor. Sou a esposa do Rabino Jairo. Qual é a sua petição, madame? Governador Pilatos, eu vim aqui implorar que solte Jesus da prisão e deixe ele ir. Madame, tem algum motivo especial para solicitar a liberdade do prisioneiro chamado Jesus? Eu pessoalmente presenciei um milagre do mestre quando ele salvou a vida da minha filha, que estava morrendo. Eu creio que ele é o Messias. O senhor conhece o costume, governador, todo ano, durante a celebração da Páscoa, um dos prisioneiros é solto, aquele que o povo escolher. Eu imploro misericórdia e escolha Jesus para ser solto. Não! Espere, governador Pilatos. Eu imploro que tenha misericórdia de meu pai e deixe que ele seja liberado. Por favor, perdão, madame, mas esse jovem também tem o direito de apresentar sua petição. Nós escute! Com licença, governador. É verdade mesmo que um dos prisioneiros é solto durante a Páscoa? Porque se for assim, você tem que escolher Jesus. Ele não cometeu nenhum crime, então você deve soltá-lo. Por favor, senhor. Eu imploro que me ajude e deixe meu pai sair da prisão. Fale o nome do seu pai, por favor. O nome dele é Barrabás. Barrabás? Oh, pobre criança. Sinto muito saber que seu pai é o que está preso por assassinato. Ah! É mesmo? É verdade? Sim. Sim. Seu pai matou um dos meus soldados recentemente durante uma rebelião contra o meu governo. A pior acusação contra Jesus é que ele anda dizendo que é o filho de Deus. Ah, sim, governador. Tenho certeza que a maioria concorda que Jesus é o que deve ser solto.
Eles não vão querer soltar um assassino. Esqueça! Eu não quero mais saber disso. Vou achar um jeito de salvar meu pai sem sua ajuda. Oren, espere! Eu não entendo. Meu pai não é um assassino. Ele só está na prisão porque está lutando para liberar nosso país dos romanos. Amigos e compatriotas, por quanto tempo nosso país deve permanecer sob o controle de Roma? Já faz muito tempo. Que direito têm os romanos de governar a Judeia? Nós temos de nos levantar contra eles e expulsar os invasores do nosso país para sempre. A Judeia pertence. Não é perigoso? Por favor, não se preocupe, Oren. Nós, judeus, somos muito mais que os invasores romanos. Você dos romanos. Eles se acham donos do nosso país, mas nós temos coragem para lutar contra eles. Eles querem matá-lo, pai, mas não vou deixar. Prometo dar um jeito de salvar você. Como é? Vocês querem que execute Jesus por vocês? Governador, nós temos uma lei. E por nossa lei, ele deve morrer, porque se diz ser filho de Deus. Nosso conselho considerou culpado e ele deve morrer. Mas não é permitido executar nenhum homem. Ele estava desencaminhando o povo, dizendo para não pagarem os impostos a César. Ele se proclama ser Cristo, o rei. Quem se declara rei está falando contra César. Governador, se deixar esse homem solto, não está sendo amigo de César. Nós não temos nenhum outro rei além de César. Nós queremos ajudar nosso governante. Então vai permitir a execução, não vai, governador? Decida-se, senhor. Se vocês acabaram, vou dizer o que vou fazer. Vou perguntar ao povo quem eles querem que seja solto. Como assim? É um costume meu soltar um prisioneiro para o povo durante a Páscoa. E agora eu tenho um prisioneiro notável. Ele se chama Barrabás, o povo irá escolher. Eles poderão escolher entre Barrabás ou Jesus Cristo. Temos provas de que Jesus é culpado. Se não, nós não o teríamos entregue a você. Vocês o entregaram por inveja. Mas sou eu, não vocês, quem dará o julgamento. Sim, senhor. Ótimo. Tenho a impressão de que Pilatos quer soltar Jesus. Alguém me disse que a esposa de Pilatos tem muito medo de Jesus. Acho que se deixarem com o povo, vão escolher Jesus. Nós vimos como ele vem incitando os lavradores de todo o país. Sim, e agora estão todos na cidade para a Páscoa. Verduras para vender. Comprem suas verduras aqui. Estão bem fresquinhas. Comprem aqui. Beijo, filho de Barrabás. Quem vai querer as verduras? Eu não vou comprar. Verduras frescas em promoção. Suco de uva para vender. Mãe! Oh, mãezinha, o que é? Oh, agora estou bem, Phoebe. Foi apenas uma tontura. Pronto, deixe-me ajudar a recolher tudo. Muito obrigada. De nada. Quem é você? É novo por aqui? Sim, é minha primeira vez aqui. Meu nome é Oren e estou tentando vender essas verduras que plantei porque preciso de dinheiro. Só que ninguém quer comprar. Oren, eu gostaria de comprar todas essas verduras que você tem na cesta, mas você teria que entregar para nós. É muita bondade sua. Devemos ajudar uns aos outros, concorda? Mas eu, bem, sem querer incomodar, além dos problemas que já tem, esse vaso está em pedaços. Mas vou explicar ao gerente da vinha que nos contratou. Ele vai entender tudo. Espero que sim, senhora. Eunice! Hã? Phoebe, Eunice! O que traz aqui, Menan? Eu tenho novidades para você. É quase certo que Barrabás será executado. É mesmo? Sim. Que bom, tio Menan. Caifás discorda, mas os cidadãos vão votar se salvam Jesus ou Barrabás. Certamente vão votar pela punição de Barrabás porque ele matou meu marido. Mesmo assim, nada vai trazer meu pai de volta à vida. Oh, não chore, querida. Não pode ser. Não é possível. Ah.
vou preparar um jantar magnífico porque é uma honra receber Jesus. Ou será que ele gosta de peixe ou o quê? Oh, coitado de Jesus, eu tenho pena dele. Ele foi abandonado pelos discípulos. Mas para o governador, a maioria das pessoas estão do lado dele. O coitado do Warren não tem ninguém para ajudá-lo. Será que Warren está bem? Eu também sinto pena de Warren. Parece que Barrabás vai ser executado mesmo. É. Pelo que me disseram, esse garoto gosta muito do pai. Por isso, acho que ele vai tentar... Soltar ele? Soltá-lo? Vai fazer que Barrabás seja libertado. Se ele conseguir isso, Jesus vai se complicar. É melhor a gente descobrir o que ele está aprontando. Vou localizá-lo com minha antena. Desculpe, senhor, mas sua antena é tão precisa como uma flecha quebrada. Vamos. Vamos procurá-lo. Espere por Corky. Mais uma de suas brilhantes invenções que não funciona. Espere por Sam. A próxima vez que eu precisar de um robô, eu alugo um. Quase certo que Barrabás será executado? Mas nada vai trazer meu pai de volta. Ah, eu não vou desistir, pai. Caifás não concorda? É isso. Uhum. Peça a Caifás. Por favor, senhor, me ajude. Tem que salvar meu pai ou ele será morto. Mas seu pai é um assassino, não é? Sim, ele errou em matar, eu sei, mas ele não é um criminoso. Ele fez isso tentando se livrar dos invasores. Quem é esse? Entre. É o filho de Barrabás. Oh. Acabo de saber que Barrabás era um patriota. Caifás, começamos a campanha para denegrir Jesus. Que propaganda está sendo usada para convencer o povo? Nós explicamos a eles que se Jesus é mesmo filho de Deus, ele vai salvar a si mesmo. Mas com dinheiro se convence melhor. Pode gastar, mas tente também convencer que Barrabás merece mais por ser um patriota. Sim, é uma ótima ideia. Eu vou fazer isso. Meu jovem, posso até garantir que seu pai será solto. É mesmo? Eu estou me lixando com o que aconteça ao pai, mas Jesus tem que ser morto a qualquer custo. Viva, viva! O povo vai voltar para meu pai ser solto e ele vai voltar para casa comigo. Ê, viva! O quê? Parece Phoebe e a mãe dela. Yeah! Mãe, você devia parar para descansar. Estou bem. Por que não ajudamos a levá-la para casa? Oh, você faria isso? Claro! Você puxa a carroça, isso mesmo. Pode se apoiar em nós. Isso não é serviço para a mulher. Que foi que levou Barrabás a cometer esse crime? Quando tudo aconteceu, meu pai era guarda e o mandaram acalmar a revolução iniciada por Barrabás. Barrabás matou seu pai porque ele estava interferindo. Mamãe gostou de saber que ele seria executado, mas... agora ela se foi. Eu vou correr para saber o que está acontecendo no palácio do governador, tá bom? Tudo bem. Espere, por sir. Vamos. O que o fez decidir contra Jesus?
Se ele é mesmo filho de Deus, então pode salvar a si mesmo. Se quer nosso país livre, então vote em Barrabás. Jesus não precisa de ajuda, mas Barrabás sim. Cavalheiros, cavalheiros, podem me dar atenção. Para cada voto em Barrabás, podem contar com uma outra moeda de prata. Uhum. Não importa o que façam, desde que ajude meu pai. Espero que toda essa gente tenha vindo votar em Jesus. Logo ele será solto e vamos levá-lo para jantar na Casa Voadora. Escutem, ouçam! O governador vai falar! Vocês já sabem que tem o costume de soltar um prisioneiro todos os anos durante a Páscoa. Vocês querem fazer isso agora? Sim, queremos que... Qual dos dois vocês querem que o governador solte? Barrabás, o assassino, ou Jesus, o rei dos judeus? Qual deles? Barrabás ou Jesus? Barrabás! Queremos Barrabás! Barrabás! Queremos Barrabás! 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 O quê? Quê? O quê? Barrabás! Queremos Barrabás! Barrabás! Queremos Barrabás! Silêncio! Se vocês querem Barrabás, então o que devo fazer com Jesus, o rei dos judeus? Crucifique-o! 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 Eu quero Jesus! Solte-o! Queremos Jesus! Queremos Jesus! Queremos Jesus! Não vejo nenhuma culpa nesse Jesus. Nada que mereça a morte. E se eu tentasse influenciar a multidão? Governador, está ouvindo o que a multidão está dizendo lá fora? O povo escolheu Barrabás em vez do rei dos judeus. Queremos Barrabás! Mas não achei nenhuma culpa em Jesus. Que mal ele fez? Ouça a voz da multidão e saberá o que eles sentem sobre Jesus. Melhor satisfazer o desejo do povo lá fora ou terá de lidar com uma grande revolta, governador. Ah, você pode estar certo. E se a multidão não conseguir depor o governador, com certeza César consegue. Crucifique-o. Crucifique-o. Não há outra escolha. Crucifique-o. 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 Eu sou inocente do sangue desse justo, mas será como vocês querem. Isso quer dizer que Jesus será crucificado? Isso é impossível! Vamos! Certo! Estou com vocês! Estão indo, Justin! Oren! Oren! Pai! É você, pai! Oh, pai, achei que tinha perdido você. Barrabás, agora você está livre. Mas eu espero que nunca deixe de se sentir culpado, porque você é responsável por minha sobrinha estar órfã. Não é verdade. É verdade, pai. Você tem que se arrepender. Eu tenho o quê? Arrepender. O quê? Vejam, ele está sendo chicoteado. Ele está sendo chicoteado. Olha as costas. Bem feito. Experimente. Experimente essa coroa de espinhos. Oh, ele está sangrando, veja. Salve, salve o rei! O rei dos judeus! Por que não salva a si mesmo? Ajoelhe-se para o rei! Nós devemos adorá-lo! Salvador, por que não se salva? Oren, ouça, matar errado. Eu pequei sem motivo. E acho que eu deveria ter sido crucificado como castigo. Agora eu não posso fazer mais nada para ajudar o pai daquela garota.
nem por Jesus, porque ele será crucificado para salvar a todos nós. Se Jesus morrer, a culpa é minha, porque eu pedi ajuda a Caifás. Vocês não vão levar Jesus! Ah. Soltem ele! Soltem Fora daqui isso! Fora daqui eles! Ei, é Justin! E o amigo dele? Tudo bem, isso vai ajudá-los a ver a luz. Não posso ver! Não posso ver! Vou ajudar vocês! Para daqui! Isso não teria acontecido se não fosse por você! É culpa sua que o povo voltou contra ele! Justin! Continue, senhor! Ai, não vai dizer que sua bateria acabou! Vamos botar esses moleques pra correr! Agora sumam! Se o pegarmos de novo por aqui, Barrabás, você volta para a prisão. Mas isso tudo entendeu? É um mal entendido. Com certeza. Justin! Justin! Temos uma coisa para contar. É, uma coisa que o tio da Phoebe falou. Caifás comprou todo mundo para votar na liberdade de Barrabás. Oren não teve nada a ver com isso. Vocês têm certeza? Positivo. Então eu peço desculpas, Oren. Crianças, eu decidi dedicar minha vida a Jesus, que se sacrificou por mim, e também farei de tudo para cuidar da pequena órfã. Eu vou tentar fazer o bem como meu pai. Que Deus lhes dê paz. Adeus, pessoal. Tchau. Adeus. Adeus. O filho do homem será entregue aos sacerdotes e eles o condenarão à morte. E o entregarão aos gentios para ser humilhado, espancado e crucificado. É chegada a hora.